E aí, pessoal, de boa? Radash aqui, como é que vocês estão? Vamos jogar um Isaac aqui, né, cara? Tipo, o Isaac, tá ligado? Ele agora tá com D6, graças à nossa vitória, né, cara, com o Blue Baby. Foi uma desgraça, mas valeu a pena. Não dá pra ver o que é. Bicho, né, velho? Normal, normal, lixo, lixo, lixo. Mas logo vai chegar coisa boa, só cuida, cara. Nossa senhora. E sem problema, nós vamos conseguir uma coisa interessante aqui. Só cuida, velho. Só cuida. É, tá garantida a nossa vitória agora. Tá quase garantida a nossa vitória. É, nope. Cara, que tem umas coisinhas que eu olhei ali, sabe? Que obviamente tem um monte de coisa pra liberar ainda, né, cara? Mas é nosso... Não, só não se apegar, só não se apegar. Sem problema, a gente dá um jeito aí, velho. Olha lá, dá uma salinha dourada pra nós. Queremos uma salinha douradia. Olha, olha, aqui tem salinha dourada. Nossa, velho. É um pouquinho difícil só. É, no hard ele costuma sacanear um pouco. Não tem o que fazer, né? Dá dano, mas não tanto assim. Ele logo vai brilhar, só cuida, vai brilhar. Nós vamos ser o melhor do mundo nesse jogo aqui, cara. É, fato, fato, fato. Cadê, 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 cadê? Legal que tá demorando pra aparecer as coisas, né, cara? Tá demorando demais pra aparecer chalinhas, velho. Nós não gostamos quando demora muito. Nós curtimos quando é rápido. Dois aqui, velho. Muito bom. Triple shot, né, cara? Só que essa Curse of Darkness aqui tá fodida, velho. Mas sem problema, a gente só tem que cuidar um pouquinho melhor aqui, né, cara? Pra ver se a gente vai... não pode perder nenhuma pedrinha marcada, velho. A gente vai longe daí. Se a gente não fazer burrice, né, cara, e jogar decentemente, né? Ali tem uma pedra marcada embaixo. Deu pra olhar de relance ali, deu pra olhar de relance. Se a gente conseguir uma... a pedra, né, cara? Filha da mãe, cara. Começou com essa frescura aí de... baú aí, tá ligado? Sem chaves aí. Ai, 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 meu boneco, que diabo é isso, velho? Não faz isso, jovem. Vai, faltou um. Ô, malandro, o que tá fazendo aí? Tá, vamos descer aqui. Ô, tomando tiro retardado, meu Deus do céu. Pode ser que no vídeo aí, tá ligado? Tá claro, mas pra mim aqui tá escuro, velho, esse bagulho. Vamos lá, hein, Elias. É gordinho, tá fácil acertar. Gordo é fácil de acertar sempre, né, cara? Eles são mais lentos, né? Dá uma olhadinha aqui de novo, que eu não tenho certeza se eu vi se tava ou não tava. Com pedra marcada ali, né, cara? Cheio de aranhinhas, né, cara? A gente não gosta dessas aranhinhas, cara. São tudo randômica demais, né, cara? Pro nosso gosto. Ui, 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 moleque. Achei que ia vir pra trás de mim. A filha da mãe, cara. E esse bichinho trollador, velho. Esse saco ali. Opa. Manter uma posição aqui. Muito bom. Explode isso aí. Pegamos nossa moedinha e seguimos. Nem vi quem era, cara. Ah, é tu. É um pouco foda que o fire rate do triple shot, tá ligado? Ele é lento, velho. Vamos lá, tô aqui de novo, velho. Muito bom, velho. Já trocamos aqui, já pegamos isso aqui. Tears shot speed up. Já ajuda porque nosso tirinho tava lento, velho. Agora tá melhor, agora tá melhor. Sem chave. É, vai só me dar treco ruim de enxergar, caralho. Mas ele deu uma bateria já. Aham, coisa fodida de enxergar, velho.
A distância daquele cupozinho tinha uma. Opa, aqui que eu quero. Olha só que beleza. Esse aqui é Scorpion, né? Não, vamos pegar isso aqui, Rainbow Tears. Bom e não é bom, né, cara? Rainbow Tears pode dar um probleminha básico pra nós aqui. Opa! Ou não, né? Pode ser que ajude, pode ser que piore. É que dependendo do que dá, pode ser bom e pode foder a nossa vida, né, cara? Essa é a tristeza do Rainbow Tears. Se me der um track que explode na minha cara, eu vou tomar dano. É simples assim, né? Beleza, cara. Pedra marcada, velho. Dá uma pedrinha marcada pra nós. Tem uma ali, ó. Pouquinho foda de enxergar. Mas tem uma ali. Level deal praticamente garantida agora. Tá. Se continuar me dando coisa boa na hora certa, nós vamos ficar muito felizes mesmo. Beleza. Opa, pila. Coisa boa? Muito ruim. Coisa boa. Até parece que o jogo vai te ajudar, né, velho? Fica esperto, magrão. Acorda pra vida. Eu acho que se arranjar as foices já vai estar muito bom, velho. Já foi se a gente conseguir. Vai lá, vai. Segue eles. Pega, inimigo. Dá uma olhada aqui que ele deu. Deu uma moedinha, cara. Uma moedinha, tamo rico. Rapidão. Ih, nessa escuridão é foda de enxergar, velho. Me deu a foice, por algum motivo me deu a foice, eu gostei que deu a foice é bom, a foice é gostosa. E morreu. Pegamos aqui, range lucky up. Troca. Ui, ui, ui. Cara, isso é bom, velho. Não é a foice, mas é bom. Vai ser um dano do caralho com triple ainda, velho. Meu Deus do céu, jogo. Oh, meu. Oh, só isso aí, velho. Que doideira. Beleza, vamos indo assim, né? Rapidinho agora, né, cara? Sem medo de nada. Ai, caralho. Tá, tenha medo de acertar os bichos ainda. Só o range tá muito lixo, velho. Mas. Dá nada. Dá pra fazer aquilo dali. A chance de dar uma coisa decente pra nós é baixa. Como eu falei, era baixa a chance de dar uma coisa decente. Então. Só cuidar pra não pegar aquele carrapato ali vai me foder a vida se eu pegar ele. Isso aí, moleque, ganhamos um coraçãozinho a mais. Já tamo bem demais, velho. Dano tá alto. E meus cachorros latindo. Filho da puta! Tá, a gente precisa de mais. Isso aqui não adianta pra nós temos que pegar mais uma quantidade ali e nós vamos inverter aquilo dali. Deu completado aqui, a gente pode ir ali trocar, esperar por algo melhor, né, cara? Spectral Tears, é um lixo. Ah, mas pelo menos agora toda que a gente for usar vai ser espectral, né, cara? É um item que já trocamos aqui. Range up, ótimo. Ah, seria bom se eu conseguisse trocar esse aqui por um treco magnético, porque eu ia pegar tudo isso aí daí. Tomei o dano de tonteiro, uma pedra marcada ali, já estoura, já pegamos do coração. Uma coisa é certa, velho. Eu vou voltar depois naquela sala sombria ali, porque.
Infested. Infested. Sem problema, vamos dar uma olhadinha ali que nós temos umas salinhas ali que a gente passou, né, cara? Ah, já machuquei mesmo. E aí? Nossa, mas comeu um coração de vez, velho. Porra, velho. Estupidez, isso. Tá, vamos ir pra esse lado aqui. Outra chave. Bah, aqui tem outra pedra, velho. Vamos entrar ali dentro. Bomba, beleza. Tá. Nós temos uma bomba, nós temos uma pedra marcada aqui. Acho que isso aqui é uma pedra marcada. É. Mais vida pra nós. Agora nós vamos matar o boss, nós vamos completar o nosso charge aí pra... Nosso charge pro dadinho ali, né, velho? Então tá tudo beleza demais. Estamos com 21 de grana, podemos entrar aqui. Aqui de bom. Não quero me ferrar mais nesse treco aí de ficar escuro, então. Aí, ó, agora tá claro. Que bosta! Eu adoro pisar naquilo ali. Beleza, vamos lá. Deu, morre aí, feliz. Aqui dá mais vida. Nossa, um monte mais de vida. Pegamos isso aqui. É só isso. Agora a gente pode voar. Haha! É bom. Só nessa velocidade tá meio lixo, né, cara? Deu. Com esse treco aqui, né? Peraí, tinha um lugar com bomba, não tinha? Tinha, lá embaixo. Nós temos que se equipar, cara. Nós estamos com velocidade, nós estamos rápido, aí nós podemos aproveitar agora pra fazer tudo que a gente quer, velho. A gente pode pegar, fazer um limpa rapidão aí. Só que o que nós precisamos mesmo, né, obviamente, seria... Velocidade, né? Vai ligar uma velocidade do nada ali, velho. Mas sem estresse, temos chave, temos dinheiro. Vamos descer. Já vamos ganhar um coraçãozinho aqui, né, cara? Aê, moleque, muito bom. Temos duas chaves, não vamos entrar ali ainda. Pegar e vamos indo. E aqui já explode. Se der um speed up, isso aqui vai ser bom. Tears down, velho. Não faz isso, jovem. Feromônios. Não faz porra nenhuma feromônio. Ah, cara. A velocidade dele é muito lixo, cara. Ah, sem problema. Vamos olhar o que tem aqui dentro. Isso é bom, isso é bom, isso é bom, isso é bom. Aqui eu posso pegar esse pedaço de gump aqui, que ele é usável, né, cara? A gente deixa isso aqui quieto por enquanto. Depois a gente volta pra cá quando a gente completar o nosso bagulho ali. E daí a gente vai usar ele, tá ligado? Pra outro, sim. Ali já tem um... Ah, vai ficar bom isso aí. Tu. Cara, ele é bom, velho. Ele é bom. Dá, se pá, dá pra pegar coisa, deixa eu ver como é que tá o treco. É, o dano tá baixo, velho. Nós temos bastante aqui, nós podemos abusar. Tem outra bateria ali, qualquer coisa. Nossa, deu. Mais um, mais um. Agora que a gente confia.
Última vez, vai. Sete bombs, pode ser, nós precisamos de bomb. É uma tentativa e erro de conseguir item decente aqui, velho. Sério mesmo. Agora nós temos bomba aqui, dá pra colocar aqui. Ai. Festa. A gente vai ignorar esse Bob's Brain. Bob's Brain é uma bosta, velho. Não tem uma vez que eu vi Bob's Brain ser decente na minha vida. Isso aqui é Fear Shot, né? Dá pra colocar uma bomba. Bomba aqui. Pode ser. Ah, a gente não conseguiu a transformação da mãe, velho. Uhul. Transformação é transformação, né, velho? Ô, tonteira. Fica se batendo nas coisas aí. Tá. Deve ter uma sala escondida aqui, velho. Quase certo tem uma sala escondida aqui. Mas não tem mesmo. Era pra baixo? Ah, mas tem essa sala dupla aqui. Ah, estamos pensando o que, é que nós vamos fazer, cara. Beleza, vamos descer aqui. E o quê? Balls of Steel, muito bom, cara. Balls of Steel é aquele trequinho pagual que a gente pode conseguir. Então, sai de viagem boa aqui. Pra cá. Beleza. Muito bom, muito bom, muito bom. Nós estamos gostando, velho. Estamos gostando. Nós enchemos aí o bagulho já. Dá pra pegar o que aqui? Isso aqui. Isso aqui. Vamos botar essa graninha aqui. R$190, cara. Quase 200 de dinheiro. Curtiu, hein? Deu uma voltinha o bagulho. Tá. Agora, já que a gente tem o Bob's Brain ali trancado, tá ligado? Naquela sala grande. O que, que a gente pode fazer? Aqui eu já tinha pegado, né? Deu sete bombas, né? A gente vai pegar. Vai fazer o Devil Deal. Vai fazer todas as coisas, né? E daí, se caso não tiver um item decente pra nós, tá ligado? A gente rerola no Devil Deal, obviamente. A prioridade sempre vai ser o Devil Deal, né? Tá. Não deu Devil Deal, isso aqui dá mais HP. Vamos aproveitar. E daí isso aí vai ser bom pra quando a gente conseguir outro Devil Deal, né, velho? E a gente vai rodar aqui, ó. É, não é a melhor coisa, mas é outra coisa já. Estamos abusando do nosso D6, né? Mas eu tô feliz que nós temos uma faca, cara. A faca é uma puta arma, tá ligado? É bom contra quase todo inimigo. Beleza, Empress. Judgment Emperor. Nós podemos olhar aqui. Um baú dourado. Não me interessa o baú dourado. Vamos lá. Cara, voando, cara. Voando é barbadinha, velho. Ah, eu devia ter pegado aquele hatch, velho. Que merda. Eu vou ignorar ali, o treco ali de usar ali, por causa que eu tô sem dinheiro, né? Na hora que eu conseguir dinheiro, eu vou lá e... Opa, um dime, ô! Oh, ricão, hein, magrão? Vamos lá. Não, Bob's Brain nem é pau, velho. Aí, damage up.
pro saco. Já tem uma pedra marcada aqui, larga ali. Exumable Bomb Buddy. Vamos rodar isso aqui, vamos pegar isso aqui. Eu feel blessed. Isso aqui pode ter sido um puta erro da minha parte, ligado? Mas eu tô nem aí, tá ligado? Tamo com a faca, tamo poderoso. Agora vamos pegar essa bateria aqui. Aquele mapa azul é um mapa de segredo, tá ligado? Vale ou não vale a pena ter? Beleza, pega isso, usa isso aqui, vem pra cá. Eu tô percebendo que essa lanterna aqui, cara, ela vai... Ela deixa os bichos lentos, por que será? É um mistério. Pegar bem essa desgraça aqui. One makes it larger. É, não é o melhor item, né, velho? Mas é um item. Vamos lá. Ui, ai, ai. Sentiu a pressão ali, velho. Muito bom, hein? Que boa. Estamos seguindo ali. Morreu aqui. Infested é bom. Ali tem um truck que dá pra usar depois qualquer coisa. Para aqui, vai pra cá. E desvia de tudo e já mata. Muito bom. Joker, se nós não achar o bagulho agora. Não apareceu o bagulho. Vamos usar isso aqui. Joker. Nossa, velho. Viramos Leviatã. Isso aqui. Vamos pegar, cara. Cara, o bagulho tá ficando estúpido, velho. Sem problemas. Cara, isso aqui tá meio apelão, né, cara? O dano não tá a melhor coisa do mundo, mas... Ele tá fazendo e acontecendo. Aí, ainda acertou esse filho da mãe. Tá. Sem estresse. Beleza, uma chave dourada. É meio apelativo esse bagulho. Tá, vamos. Eu não lembro se é 25 minutos. É que meu char tá meio lento, né, velho? Fala sério. Power Pills.
Nossa senhora. Cara do céu. Sorte que não deu nada de explosivo. Deixa eu tomar, é. Ah, esqueci que aqui. Ele me machuca. Essa sala eu posso estar voando, mas ela machuca do mesmo. É, tem que tomar cuidado aí que tá perigoso o bagulho. Vamos lá matar esse boss. E tchau, tchau. Eixa, eixa, hein, cara. Foi rápido. Bem, vamos poder ter o. Ah, cara, precisava de uma. Precisava de um. Como é que é o nome? Bagulho pra bateria, bateria, bateria. Bateria, velho. Eu tenho que abrir pelo menos antes de eu usar meu item ali pra ser teleportado, né, velho? Eu tenho que completar essa minha bateriazinha aí pra poder, se eu não gostar do item, pelo menos poder renovar o item lá. Bob's Curse, já vem Bob's Curse. Ah tá, é a bomba. Menos mal. Só mais um, daí a gente pode usar. Peraí, eu usei a carta já. Preciso dropar dela em algum lugar e não lembro. Tá. Essa bomba aqui. Pega esse coração. Abre isso aqui. Bad gas. Speedão. Cara do céu. Nenhum decente, jovem. Ó, vamos. Ui. Naipado. Tudo bem que eu meio que caminhei pro bagulho, né? Que diabo foi isso? Beleza, só vai, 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 só vai. Só morre, Feliz, só morre, vocês não tem chance, vocês estão muito mortinhos já. Aí. Foi pro saco. Bola do saco. Ele só dá duas coisas. Eu vou usar esse aqui e pegar. A faca eu acho que ele não funciona. É que só tinha duas coisas que ele podia me dar: o coal ou a cabeça dele. Não tá afim nenhum dos dois. Tá, vamos pegar a chave mesmo. Foda-se. Não vamos dar chance pro inimigo aí. Eu não posso entrar nessa linha ali. Agora aqui, pega aqui. Cara, é muita grana, muita chave, cara. Nós estamos bem. Ó, vamos, velho. May never miss your goal. Isso aí vai me dar o. Beleza, mais rápido que. Tô nem aí, cara. Isso aí.
era só detalhe. Tá perdendo dedo também. E vamos subir. Matar o Isaac no hard. Matar o Isaac com o Isaac, né, caramba? Beleza. Por aqui. Ó, vamos. Mata tudo aqui também, vem pra cá, mata ele aqui, pega isso aqui, usa isso aqui. Nossa, cara, eu tô com tanto shot diferente. Eu tô com triple shot e double shot. Tá boa, eu não sei como é que isso vai funcionar. Vamos lá, só vamos. Ah, me acertou a cor. Cada aqui. Explodir ali, que eu vi que tinha uma bomba troll ali, mas foi por pouco que eu não tomei uma na cara, né, velho? Aí, Emperor. Rapidinho, hein? Então era isso, pessoal. Obrigadão mesmo pra todo mundo que assistiu, como sempre, né? E a gente se vê numa próxima vez. Liberamos o quê? Isaac Tears. Beleza, abraço, até a próxima. Falou!